Olá pessoal, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui para o canal, já quero pedir para vocês ir deixando aquele like agora no comecinho do vídeo, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito, ative o sininho de notificações que assim o YouTube vai entregar todos os vídeos aí para vocês, tá bom? Hoje eu vim trazer a receita de um escondidinho de mandioca com carne moída para vocês, uma ótima opção aí para o almoço de domingo. Então se você quer aprender o passo a passo dessa receita, acompanhe o vídeo. E vou deixar todos os ingredientes aí na descrição do vídeo para vocês também, caso eu esqueça de mencionar algum ingrediente no vídeo. Eu tenho 800 gramas de mandioca cozida, já limpei ela, tirei aqueles fiozinhos que tem, né? Agora eu vou vir com o garfo amassando bem, se você tiver aquele espremedor de batata, também pode. Você deixa ele bem cozidinho, bem molinho, que ele vai passar bem pelo espremedor, ou se não com o garfo mesmo. Você vem amassando, aí aqui eu vou colocar uma colher de sobremesa, uma pontinha só do garfo, uma colher de sobremesa, de margarina, ou se você preferir, você pode colocar uma colher de requeijão cremoso. Como eu não tinha requeijão aqui em casa, eu coloquei a margarina mesmo. Vou colocar também, pessoal, 30 ml de leite. Aqui tinha meia xícara, né? Mas como eu não usei tudo, 30 ml de leite. Vou deixar tudo na descrição do vídeo aí pra vocês, tá bom? Acompanhe o passo a passo pra vocês não errarem a receita. Misturo muito bem. Aqui eu vou acrescentar uma colher de queijo ralado, queijo parmesão. Tempero, pessoal, lembrando que você vai usar aí a seu gosto, o que você mais gosta. Se eu colocar alguma coisa aqui que você não gosta, você pode estar substituindo. A gosto, opcional, é você que vai determinar o que, que vai aí no seu escondidinho, tá bom? Coloquei uma pitadinha de sal, a mandioca já tinha sal, o queijo também, então só uma pitadinha só para levantar aí um pouco mais o tempero. Agora aqui num refratário de vidro, eu vou colocar na parte do fundo, na primeira camada, o nosso purê de mandioca. Vou colocar aqui e espalhar bem. Essa receitinha, ela é rápida, fácil e fica maravilhosa aí pro seu almoço de domingo, aquele dia que você não quer ficar, né, passar meio dia ou quase o dia inteiro aí na boca do fogão, né? A gente quer quer praticidade, quer coisas mais práticas pra gente ter mais tempo para descansar. Então, um escondidinho de mandioca perfeito, pessoal. Espalhei muito bem, agora eu vou vir com a carne moída, um molho de carne moída. Que eu já preparei, deixei a carne cozida, preparei o molho e vou colocar por cima do purê. Pessoal, pode ser com frango também, se vocês preferirem, se vocês não gostarem. E a porção também, pessoal, você vai ver aí a necessidade da sua família, a sua necessidade. Aqui pra gente é pouquinho, então eu fiz nessa travessa menor. Mas se a sua família for maior, você aumenta as quantidades aqui que dá certinho. Vou colocar o restante da mandioca aqui e espalhar por cima da carne moída. Agora eu vou espalhar muito bem por cima, pessoal, queijo mussarela. Eu ralei eles, mas se você quiser, você pode colocar as fatias do queijo aí por cima que vai ficar joia também. Aqui eu coloquei 200 gramas de queijo, mas a quantidade também fica a seu critério, a seu gosto. Aqui por cima eu vou jogar um pouquinho de orégano, mas se você não gostar, não precisa. Vou levar ao forno por 20 minutinhos e já volto mostrando para vocês como que ficou. E prontinho, pessoal, assim ficou o nosso escondidinho de mandioca com carne moída. Maravilhoso, vejam que ele tá até borbulhando, tá bem quentinho. O queijo derretido por cima, a hora que você pega ele, ele estica aquele queijo, delicioso. Perfeito, pessoal, façam na casa de vocês, deixem nos comentários o que, que vocês acharam dessa receita, se vocês gostaram, se vocês vão fazer aí para o almoço da família de vocês. E não tem coisa melhor, pessoal, do que você preparar um almoço bem gostoso para a família. Olha só, pessoal, como que ele ficou e o cheiro é maravilhoso, pessoal.
façam na casa de vocês que vocês não vão se arrepender. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado, se gostaram deixa o like, se inscrevam no canal e eu espero vocês no próximo vídeo aqui do canal. Fiquem todos com Deus, tchau!